Eu tenho quase certeza que você já procurou algum diagnóstico na internet. E eu sou a Maikelle, eu sou psicóloga e eu falo mais sobre saúde mental nesse perfil. E normalmente aparece uma opção muito pior do que realmente é. O risco disso é que isso acaba causando um sofrimento por antecipação e às vezes pode nem ser aquele diagnóstico. E também você buscar o tratamento errado por conta própria, ao invés de procurar um profissional. Serve tanto para diagnósticos físicos ou psicológicos. É muito comum as pessoas se diagnosticarem com TDAH, déficit de atenção, bipolaridade, enfim. Mas apenas buscando um profissional qualificado para isso, você vai saber o que realmente é e buscar o tratamento certo.